Recording in progress. Olá, meu nome é Aldo, esta é a minha colega Isabela e vamos aqui com o seu coordenador, o Sr. Michel. Esta é a coordenadora, o Sr. Michel. Se não tiverem ouvido pelo outro nível, não estão habituados ao nosso primeiro workshop. Sempre que por isso esta dinâmica é nova para nós. Toda a gente já tem o teste de instalado. Mesmo assim, não tem problema, vamos ver isso, que é o problema das keys, que é preciso criar uma para escrever o programa. O workshop não pode realizar uma coisa muito simples, porque nunca teve contato absolutamente nenhum da cidade, vamos explicar tudo o limite, como é que funciona, vamos fazer, é mais uma abertura, uma porta de... para coisas que possam fazer futuramente, mas em próprio imenso, uma coisa muito complicada. Então, quem já tem um Touch Designer instalado, podem ir ao site do Touch Designer, tem ali a pasta, né? Se conseguirem aceder, e têm que criar conta, o Touch Designer pode gerar uma key para a licença. As licenças são gratuitas, têm pessoas pelo vez. Desde que não seja para algum tipo de transação comercial, todos os designers é... Sim, toda a gente já está no website. Vamos. Se alguém precisa de ajuda ou se está empacado numa coisa que não era do Sérgio. Em relação à internet, vão ter que continuar. É para ser o Google. Para saber mais e ter que continuar para conseguir entrar no website. Para dizer que não é seguro, mas para conseguir aceder à internet é necessário. Está toda a gente acompanhado? Ok. Quem é que tem um touch design a funcionar já aberto, já sem problema nenhum? Okay. Quem é que... Eu não acabo de ser uma questão de esperar no caso de toda a gente. Eu vou dizer que eles precisarem alguma coisa para conseguirmos acelerar esta parte. Mas pronto, nisso... alguém tem alguma experiência com touch design todo ou sabe para que é que se, em que situações é que se poderá utilizar este programa? Para a gente ver aqui mesmo... Queria saber só o Touch Designer, o nome bonito. Touch Designer, pelo menos na nossa situação, como artistas plásticos, é muito útil para instalações interativas de vídeo e áudio, não sei se é muito versátil e há outros programas que fazem isto, um pouco semelhante, como o Max. Mas, outra vez, com a nossa experiência, aparenta ser o mais possibilidade, de certa forma, mais eficaz. E mais fácil de compreender, até. Mais intuitivo, porque a programação visual é completamente visual, é muito fácil de compreender o que é que o outro faz. Como é que isso está? Eu não estou conseguindo dizer nada bem. Está bom? Está com muito tempo. Por isso, eu vou perguntar. Depois de nos registrarmos no login, como é que acedemos à ativa? Aparece logo o outro, a principal é o ser de deixar a chave. Quando entra no outro sistema. Obrigado.
Vocês lembram um pouco do Paraná? Sim. Não, posso usar o meu. Não, mas ela tem essa questão. Sim. Só preciso partilhar na internet também.
Sim, já foi mesmo. Olá, gente, já tenho o Touch Design aberto. A primeira vez que abro o Touch Design, quando comecei a abrir, vai sempre aparecer este projeto default. Agora vamos aproveitá-lo para explicar alguns conceitos mais básicos e depois, a partir daí, vamos passar para a próxima fase. Pronto, tenho esta área composta por nosso principal, onde tem estes blocos, tipo blocozinhos que são chamados de operators, que são chamados de nodes, que é uma forma diversa. Cada objeto tem uma função diferente, mas para deslocar de espaço é o botão esquerdo do rato conseguem ligar, pegando uma parte mais à direita do operator, para ligar ao. Mas já estamos com mais calma por aí. Pode-se dizer. Também temos o zoom out e o zoom in, que é apenas o scroll. E quando clica no objeto, vai aparecer aqui os todos os parâmetros que é possível customizar para ver dentro desse próprio objeto. Desculpa se estou a falar muito alto, estou a dizer, um bocado a especulação da altura da minha voz. Se não estiver errado, a forma de dar zoom in e zoom out é control de nível do lado esquerdo e no touchpad para o meio de domínio. É um bocado complicado, mas também não tem. Temos fatos aí, se precisar, mas também não há muitas situações em termos de dar zoom in e zoom out. Só não há mais jeito. Só não sei qual é mais alto. O meu top não está bem, não está bem. Só para onde é que é agora? Pode ser um objeto novo, este operator. Tem que clicar no tag, vai aparecer uma lista enorme, super elegível, não se tem nada que está aqui a acontecer. Mas isto é uma questão de. Clicando, também dá para pesquisar o que é que cada um faz. Mas isto é com o tempo e com a experiência que vão se acumulando e conhecendo cada vez mais. Tem alguns tipos de operators diferentes. Tem os tops, os mats, os dados, os fonts e o custom. Os tops, eles têm tudo a ver com. Vídeo ou imagem, qualquer textura 2D essencialmente, o que eu estou a trabalhar para um desses meios é nesta página de stops que vemos para os objetos. Em relação ao som, é nos jobs. Em relação ao ambientes 3D, objetos 3D, é nos jobs. No mats, Não vamos ficar nesse objeto agora, porque são um bocadinho mais complexos e é mais tarde.
que a partir de, se quiserem, podem pesquisar mais sobre ele. Os dados, que o próprio nome indica, controlam tudo, tem a ver com informação, desde tabelas, de arrays, e scripts, e etc. Os customers, pronto, como o programa é em Python, podem criar os vossos próprios objetos para usar dentro do touch design. Mas, outra vez, é um pouco de nível acima. E, finalmente, os combos, que são ali no dos apertos, essencialmente são objetos que não enquadram em nenhum dos outros funções. Conseguem interagir com múltiplos ou elementos são coisas completamente diferentes que também são, que não vamos tratar neles hoje. Vamos focar essencialmente no top e no soft também. Ou seja, os elementos 3D, os 3D, são e só 3D. Não sei se eu não disse o que é. Para criar um objeto é o tail ou tudo, por vezes no botão esquerdo. E visão, se escolherem aqui, analyze. De lado, conseguem ver todas as possibilidades de funções do objeto e também conseguem ver se entrarem nele com o botão e informação, o que é que ele está a analisar e que outros objetos é que pode estar a afetar. Em termos de informações adicionais e outras informações, o Touch Designer tem aqui o Wiki, o fórum, os tutoriais, forem a help. Tem o Operator Snippets, que basicamente é uma página que vos abre a explicar todos os operadores que existem e as suas funções. Tem um texto que explica e depois tem um exemplo que mostra em que é que pode ser usado. Não sei se alguém já tem alguma pergunta em relação a alguma coisa. Mas estão livres de perguntar quando quiserem. Explicamos agora a função destes. Então, se formos observar, cada operator tem um input e tem um output, mas isso é uma função explanatória. E juntamente com isso, tem estes quatro pedidos aqui. Este aqui, este em cima, para o resto do olho, apenas apaga um visualizer. Isso é útil para estou a trabalhar com um projeto bastante grande, com vários operators. E começa a ser um bocado intensivo para o computador, por isso apagar algum build é uma boa ideia para quase não ter problemas de lag, de low frame rates, às vezes isso ajuda bastante. Depois tem o clone, que é um objeto que é uma opção um bocado especial, que é outra vez quando tem vários blocos, eu não sei explicar muito bem, eu sei explicar, melhor. Serve para quando estamos a usar, acho que só faz sentido em objetos de salto, não é salto, de vídeo, de shop, não é shop, de top, estou confusa, mas não, é os vídeos que são os roxos, os de top, só faz sentido, acho que é qualquer coisa a ver com copiar informações, mas não é usado. O nosso trabalho nós nunca chegamos a utilizar. Sim. Depois tem a setinha. A setinha é um bypass. Quando tem um projeto complexo, ou não precisa ser complexo, aí querem estar a testar o que é que dá, o que é que faz o que é. Esse botão essencialmente anula o efeito desse operator e só está a ver. Você até pode fazer um exemplo de noise atrás. O display, se tu clicar em display,
imagem fica estática enquanto que pode estar quando está bypass, pode funcionar como essa vida. Fica um efeito. O lock simplesmente bloqueia o operator e só manda só o sinal daquilo que está naquele preciso instante. Se estou utilizando a imagem, seja vídeo ou seja som, o último dado que emitiu é um dado constante para te ver. Mas este projeto temos exemplos de. Acho que se calhar não sei se é mais fácil simplesmente referirmos aos operators com operator de som ou de vídeo para simplificar, porque aqui estamos com tops e. Tem aqui o exemplo de um operator de áudio, onde estamos de vídeo, ou de texto de 2D, e depois também tem um, que está aqui disponível, que é de. Este aqui é de realização 3D. Mas depende aqui de baixo. Esse botão aqui verde, por baixo dos parâmetros, o verde é para transportar informação. Eu não sei se é uma situação mais descritiva. Tipo, este aqui dá para. Mas isto não tem informação, porque... Mas basicamente, se tivesse aqui um valor, vocês pegavam o valor e podiam aplicar no outro sítio. Este aqui faz com que consigam ver na parte de trás o que estão a fazer neste LDSport, neste operador. Sim, é o que eu estava a explicar de passar de um para o outro. Mas no nosso exercício tem várias partes explícitas de que vamos utilizar isto. Vai ser mais fácil compreender em que se vai ser utilizado. Depois, para explicar o envolvimento de dois. O envolvimento de dois é só React no fundo do nosso projeto que está a acontecer. Podem fazer com qualquer um, podem ter lado a lado. Quality of life features só para ajudar no vosso processo. E para visualizar o que é que realmente está a acontecer. Agora, se calhar, faltamos alguma coisa para explicar aqui. Podemos explicar um bocadinho sobre a interface e o que está à volta? Além do tag, okay. O que é que está a acontecer? Aqui, de lado, tens a paleta que são basicamente filtros, pré-feitos, de coisas que podes... juntar às tuas imagens, por exemplo, este fica assim. Acho que tem de vários tipos. E não se limita só a visual, não? Sim, acho que também tem sonores e depois para os ligares a outros programas, porque também dá para usar com o Ableton. Também conexões para o Arduino. Sim, conexões para o Arduino. Depois aqui em cima temos File, dá para criar um projeto novo, abrir projetos antigos, é aqui que guardas também. No Edit é basicamente para andar para trás e para a frente. Os Dialogues são as informações. E as preferências. E o Help, é o que eu tinha dito ao bocado, que se estás no Learn Touch Designer, tens um monte de tutoriais, vai-te abrir a página com um monte de tutoriais. Este aqui, tens tanto em escrito como em vídeo, este é o wiki do Touch Designer. Também tens os fóruns, que têm
imensas perguntas de pessoas que já tiveram situações semelhantes a ti e respostas a essas situações. Depois o help, o snippet, que era o que eu tinha mostrado, de explicar cada objeto um a um. E o Python help, porque dá para usar Python com Touch Designer. E depois exemplos. E é basicamente isso. É muito simples. Depois aqui em cima tem só a ver com a forma como estás a ver o projeto. Porque quando fazes projetos muito grandes, podes ter projetos dentro de projetos. Este é o projeto e depois dentro do projeto tem todos os nossos nodes e depois dentro desses nodes podem ter, eu acho que é o exemplo deste aqui, não sei se não é só, acho que é só não, não, porque é um filtro já feito. Exato. Então dentro daquilo tens isto para criar o filtro. Aqui embaixo tem a timeline, tem os assets da duração, isto é, o asset de tempo em tempo. Aqui de lado tem os parâmetros, como a Inês já tinha dito, não sei se tem nada, acho que não. Pronto, tem aqui os botões play, fast forward, e este aqui acho que não é. Este aqui é só. É uma junção para o daquele painel de base. Só de quality. Ou seja, para selecionarem os objetos é com o botão do lado direito. Se quiser, podem apagar os dois. É. Posso. Sim, quero começar com tecnologia, ou seja, eu tenho um timeline, mas eu tenho uma coleção de timeline, uma especial aplicação de vídeo. Eu tenho uma base sobre a qual vou acrescentando coisas, é isso. Ou seja, todas as janelas, quer dizer, que é, janelas, caixas, tentando aplicar a uma base. Vejam uma imagem. Desculpa, não consegui ainda. Ok, tem uma série de caixas, caixa de janela. I am weird things to strangers. My uncle just fingered my nose. $15 for feet pics, if you're interested. Mas isso faz todo sentido. You good? Nós íamos mostrar. A little average, but it's not tiny. Mas, posso dizer agora, normalmente o que funciona, o Touch Designer é, temos normalmente um boot e um outboot. Weird thing. I had all my ducks in a row. Meu Deus, amanhã não entra, não. E tem outras. Porque há quase. Podes colocar em um dia todos qualquer hardware que te ajudarem a pensar. Tudo o que seja é possível, sim, ler valores, por exemplo, um sensor de movimento. Outros tipos de sensores de calor, temperatura, desde que tenha um input para ele, que normalmente tem mesmo muitos, de coisas até não muito convencionais, mas também é possível criar, e há disponível na internet, outros objetos que deixam, que permitem as coisas ao teu design. O facto é tudo ser tudo em direto. Por isso, no nosso exemplo do nosso projeto que vamos mostrar, que é uma webcam. Webcam pode estar em qualquer lado, em qualquer altura, que aquilo vai estar a funcionar e vai ser reativo
operative or movements. Pode ser tudo. Pode ser um render 3D, pode ser, não sei. Um sinal de... Por exemplo, para a luz, pode ser um sinal controlar a luz. Vai do Arduino para o computador, do computador para o Arduino, como consegue-se controlar o ambiente inteiro, fazer instalações, realmente controlar, ou como sendo o cérebro, usar o touch designer para controlar esses parâmetros todos. Pronto, e eu ia pedir agora que podem criar um novo projeto. Quem está falando do interface de movimentar? Eu só não percebi naquela anotação de comunidade, quando fizeram um zoom, então era que era muito perto. Qual é a lógica? Não precisava ter isso esperado? Sim, é só para não ter tudo junto no mesmo sítio. Quando há uma parte do programa que está a ser produzida para um objeto, pode estar tudo dentro dele e não parte. Exatamente. Exatamente. Não é um problema que... Até quando estás no mínimo normal, tem até este directory Python, tem projeto 1, e aquilo é quase que um directory de um computador normal, que ele vai projeto 1, depois paga o nome do novo operator, paga, tem outro operator lá dentro, cuida mais informação, cuida mais. E é bastante físico. Quando consegue-se ver tudo o que está associado ao projeto, nas subpartes, e algum layout em que se consiga extrair as subpartes e ver na realidade tudo. Necessito ver a pantalla. Ao mesmo tempo. Necessito ponerle mais atenção. Não, o que faz é fazer os mínimos do lado para ir direto à partida, faz isso e não há motivo para voltar lá a não ser que para mudar alguma coisa. Porque não existe sempre, não existe muitas vezes a necessidade de fazer pastas. Se não for de interesse, não se faz. A questão é como é um programa que trabalha com gráficos e com a gráfica do computador, às vezes para não subcarregar. É essa a forma mais fácil de se trabalhar. Sim. Ok, não sei se já criaram todos um projeto novo. Mostrar o... Onde é que tens isso? Onde é que tens isso? Este será o. Este é o objetivo final. Não vou ver isso. Eu sei que foi só. Pronto, temos. Estamos ao webcam, temos o vídeo e temos o processamento para criar estas. Este microfone é neste microfone. E é reativo a som, por isso, quanto mais som houver. Estou aqui a bloquear. Fala, explica então. Falo, mas isso está a funcionar mesmo. Pronto, quanto mais som houver, mais nítida, entre aspas, a imagem. É só um exemplo. Não reage à pressão sonora ou reage ao espectro? Não, faz a opção sonora. É possível fazer também com, por exemplo, cada característica do som. Nós vamos explicar mais ou menos. Não vamos entrar muito por aí, mas também. Mas é possível fazer mesmo, por exemplo, com a batida, se for com música, como input, também é possível.
tipo, isolar tipo, a bateria da guitarra. Acho que é possível fazer algo do jeito. Sim. Não será 100%, provavelmente, mas consegue completamente entender isso. Pronto, acho que podemos começar. Sim. Se eu tiver um coisa ligada, posso ligar este programa a um canal. Tem um canal mesmo. Sim, mas se estivesse a fazer o tipo... Se posso ligá-lo a um canal, tenho acesso ao canal do YouTube. Sim. Desde que siga ligado ao computador. Não, tens de ser o Ableton ligado ao Touch Designer, tipo, tens um operador específico para isso e a partir daí consegues fazer isso. Não, claro que a Ableton espera. Sem ser qualquer mas é mais fácil. Mas não, como estávamos a fazer do Ableton, é mais fácil até, tipo, se estivermos a falar de música ao vivo e assim, e mesmo... Como o Touch Designer é muito usado para DJ sets e coisas desse género, e é uma possibilidade e é fácil de utilizar. Tipo, a conexão entre os dois programas é muito simples. É aplicável para os exemplos em qualquer circunstância. Só que eu preciso descobrir um bocado, entrar um bocado dentro do dentro da informação toda do Touch Designer e procurar especificamente o que pretendem. E depois se adaptar e juntar com a gente, já sabe, não vai ter outros programas. Estás a procurar o. É só uma questão de procurar o landing, se quer também. Sim. Desde que o computador consiga ler o sinal de entrar, para usar o tal link. Sim. Mais alguma pergunta? Se não me engano, eu vou fazer uma pergunta. Ok, vocês vão ao table duas vezes no cursor esquerdo. Mas, ok. Vão ao shopping. Vamos começar pela parte do áudio, que tem menos objetos, que é mais fácil. E vão adicionar um audio filing. Não é audio filing. Podiam fazer é audio filing. Se querem adicionar um cheiro de teste. Se quisessem fazer com uma faixa sonora, podiam utilizar. Podem experimentar se tiverem alguma faixa sonora no computador. Podem usar o audio file link e depois vão no file e escolhem qual é a faixa que querem utilizar. Vocês têm algum cheiro de áudio já dentro do Touch Designer? Não. Quer dizer, sim, são os samples do Touch Designer. Vocês? Sim. Bem, são só sim, se meteres. Deixa aí um exemplo depois para. O que eu ia meter era. Qual é a principal coisa que é o top de choque? Só como é que nós temos que fazer o dano é um choque? Assim, o mais indicativo é a cor do operator em si.
Não, simplesmente, isso são formas de input. Stop and filing, qual deles é que eu uso? Qual deles é que ele usa? Ele usa um shop. Shop. De audio. Audio filing. Sim. So, movie está no top e o top está no shop. Sim. O top é a imagem, o shop é a alma, o shop é três vezes. Sim. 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 O que tal, pronto, nós aqui temos um... Há uma imagem... 3D. Sim, são seus principais. É uma imagem, algo... Sim, isto... Estava aqui a dar o exemplo de usar um professor de áudio. Isto é um exemplo de todos os designers. E usei um áudio device out para conseguir ouvir... Sensações por ele, algum efeito. Só para... Por exemplo, este aqui dá para controlar o view assim. Não, é perceptível. Só, e depois tem também as informações. Sim. Vamos no áudio, pronto, neste contexto de projeto, vamos transformar isto num valor que podemos colocar no outro operador para controlar com visível para visível. Vamos avançar para o... Sim, vocês podem também, se quiserem, adicionar um audio device out no audio device in que vamos usar para conseguirmos ouvir o que estamos a dizer, mas não sei se acaba por ser um bocado incomodativo, mas é possível. Não irá entrar em feedback? Se os materiais ao vídeo podem mudar o vídeo, também se não, não, tu consegues ouvir o que estás a dizer para o microfone do computador, é isso. Se os materiais ao vídeo do computador, está a começar a feedback. Possivelmente. Sim, sim. Isso tem que ver se no audio device in está conectado com o microfone do computador. Vão à janela live dos parâmetros. Pois é. Mas não dá. Mas não dá. Mas não dá. Não sei. Não tem nenhum device conectado. É possível, porque eu criei um lado de Debian e vai ter, e ele aparece só com o vivo, sem o controlador de lateral esquerdo e de baixo. É possível mudar a configuração? Aparece com o vivo. E usa o vivo. Ficaste logo mal, ficaste em saída da aula. Quer dizer, agora liguei, mas não está. Não está lá. É um. Algo que vai ser.
Isso lá. O que é Deixa lá, não vale a pena a gente. Tenho um mestre primeiro, não, joga no mestre. Um áudio. Pronto, a partir de cada objeto, vocês podem também carregar neste sítio que dá para ligar, onde saem as cordas com o botão direito, e abre automaticamente o painel, mas já selecionado quais são os objetos que podem ligar. Os que não podem ligar aparecem em escuro, por exemplo, ou não aparecem. Pois. Por isso, por exemplo, os objetos 3D só podem ligar dois, só dois é que são compatíveis, e de vídeo só três é que são compatíveis. Yep. Normalmente os que são compatíveis são aqueles que transformam informação de um tipo de objeto para outro, por exemplo, de áudio para vídeo, de vídeo para áudio. Só uma pergunta, se calhar é ser mais. No caso, nós temos agora que falar só de um áudio input ou de um áudio part. Se nós partíssemos um fecheiro de vídeo com áudio, é que nós queríamos separar as duas coisas. A própria áudio do vídeo. Assumir uma reação ao próprio vídeo. Nós podemos fazer isso. Sim, sim. Portanto, nós, quando fizéssemos
a inclusão de um ficheiro de vídeo, podemos depois optar por ficheiros de correção de áudio ou efeito ou coisa qualquer e associar um ficheiro sem áudio. Sim, é só transformar, se for um ficheiro de vídeo com som, é só transformar a informação para áudio e a partir daí é possível, com a analisação do áudio, alterar o vídeo. Voltar atrás para ver reagir no próprio. Sim. Agora nos shops vamos adicionar. Isto é a continuação do projeto. Pronto, este aqui no, com o microfone nós temos o espectrograma, mas nós queremos agora converter essa informação de se está mais alto de 0 a 1, se não tem som, 0, se tem que estar mais alto, 1. E para fazer isso usamos o objeto, não é um método, não usamos, não precisas pôr um método. Podes pôr logo o audio aspect. Mas um método. O método depois tem aqui à frente outra vez, este aqui só é resumo. Ok, então. Pronto, para pôr o valor de 0 a 1, usamos o audio aspect. O spectrum. Não é esse, exato. E pronto, agora já não está a dar um output compreensível porque já não é o mesmo formato. E vamos dar. Acho que consigo explicar melhor outra vez. Para transformar o áudio que está a receber num valor que não conseguimos pegar e manipular outro operador, nós estamos a pô-lo um bocadinho mais legível de 0 a 1, ligado ou desligado. Porque senão não ia ter o efeito que nós estávamos à procura, ia estar sempre ligado em vez de haver um mal. Temos ou estar completo silêncio para estar apagado e não seria o que nós estamos a aprender. Depois deste aqui, queremos adicionar um math para conseguirmos multiplicar o valor, porque neste momento, como se conseguem ver daqui, é um valor super baixo entre 0,005 e 0,020. E nós queremos exatamente um valor de 0 a 1. À volta disso, usamos um R, que também está dentro do áudio, para multiplicar esse valor. Mas, por isso é só adicionar. Seja dentro do método, vamos aos parâmetros, ao multi-ed. Nós estamos aqui com os problemas de também compreender, mas também não sei como é. O range aparece no método, se forem para os parâmetros, no range aparece de 1 a 1, certo? Não, aparece quanto? Então, alterem para 1 a 1, porque depois os números zeros. É assim, não? O range deve estar entre 0 e o máximo valor, deve ser entre 1 e 1. Se falar muito alto, consigo ver aqui a análise de saída. Se falar muito alto, pode chegar ao 2. Portanto, pode ser 0 ao 2. E uma paia é de 0 ao 1. Se quer, vocês querem normalizar um valor, certo? Mas já estava de 0 ao 1. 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 No meu computador, de certa forma, estava a dar valores entre 0 e 60.
Sim, mas nós vamos alterar esses valores no multi-ed e multiplicar por 10. Eu multiplicar por 10, mas não tenho certeza de ser por 10. Então, é que dependendo do número que nós queremos para esta informação, há parâmetros que vão de 0 a 100, 0 a 10, 0 a 5. Por isso, dependendo de quando é que nós queremos ligar isto, temos que multiplicar para mais ou menos condizer com o máximo e o mínimo desses parâmetros. Para ver assim, para quando estiver ligado, haver uma diferença visual. Então faz um meta, normalizar e faz um meta a seguir para multiplicar. Não. Não tenho métodos, só tenho um método. Eles querem, vocês querem normalizar, querem o valor de 0 e 1. E agora querem fazer multiplier para fazer a 100, por exemplo. Ou 10 e 1. Assume o método, tal vez no multi-er, multiplica, como está a sair entre 0 e 6 a 4. E o segundo vai puxar, vai multiplicar o valor de coisa. E o valor para um valor. Não consigo ter a ver com o que já está em segundo curso. Primeiro, não vou dizer. Você tem um valor que está a sair, mas. Então, neste caso, é um valor que não utilizamos. E agora, normaliza um valor que vai entre 0 e 0. Não, não, não. Não, não. É por isso que nós temos dois meios. Primeiro, normaliza, tem espaço para o serinho, depois vocês querem ver isso. Querem ver isso, então isso é o que eu fico. Por que é que precisa mudar? Não sei se, como o outro estava a dizer, não sei se podem fazer no mesmo operador. Provavelmente o mesmo operador, se puder. Ou logo, dependendo do de 0 a se o parâmetro tiver for 0 a 10, pomos logo de 0 a 10. É assim, na realidade o que tem fazer, se utilizares o range 0 a 1 e utilizares o multi-ed com o multiplier de 20, ele normaliza e multiplica. Pronto. Ok, então tens razão. Ele só me está a dar valores de 0 a 2, se eu tiver 50, está-me a gerar valores de 0 a 20. Mas é isso. Temos a range de 0 a 1 e o multi-ed. Multiply 10, certo? Sim. Sim. E os outputs disso dá-nos. Não continua a ser baixo. Olha, de um quadro. Qual é o valor do espectro? Agora olha a caixa de espectro e vê qual é o valor máximo que está a dar. Abre assim, abre a leitura. É 0.4, acho que. Se falar com a mão, 0.6. Pronto, então. Mas é que os teus valores estão compreendidos entre 0 e 0.6. Isto é o teu teto. Vais mapeá-lo como um segundo. Depois do espectro, vais mapeá-lo como é. Vai dizer o teu range, que é de 0 a 0.6, vai ser, por exemplo, entre 0 a 500. E ele faz logo o multiplayer, se quiseres. Então, já está. Já está. Porque o espectro dá 0.2 e o meio dá 2. Já puseste provavelmente no objeto automático para ter multiplayer. Já tens o range igual. Mas já tens o multiplayer no lugar para 10. Sim. Pronto. É isso. Sim. Next. Eu tenho isto que nós não percebemos. Toda a gente está a acompanhar, está aqui o. Está a gente no mesmo sítio. Eu só agora consegui, não vou lembrar da parte. Eu já consigo o áudio de vacino, eu só preciso ter o que depois de seguir. Ok. Desculpa, só um recap. Vacino, depois tens o áudio Spectrum. Okay, sim. E depois. E assim não tens que mudar nada, acho que. Sim, quer dizer, podes mudar o High Frequency Boost para um. Mas, não faz diferença nenhuma. Podes juntar o MED e no MED é que nos parâmetros no multi-ed pões o multiply no máximo 10.
Estou a explicar isto na ordem errada. Eu acho que devíamos pôr este aqui. Não. E... colocar e depois explicar porque é que nós temos que amplificar o valor. Por isso, vão adicionar um analyze agora. Se juntarem, se virem. Exato, os valores do spectrum normal sem o MED. E ele vai entre 0. Onde é que está o microfone? 0 a 0.003. É escrito um valor demasiado baixo para conseguirmos manipular com o computador. Mas depois ao fazer o MED, pronto. Tipo, os valores já. Alteras. Já são multiplicados. Sim. Pronto. Isso é uma das partes que vai manipular o vídeo, mas agora nós temos que fazer a parte do vídeo em si. Vamos utilizar a webcam. Pronto, esta parte está feita. Certo. Nós começamos isto mal, mas agora vamos acabar bem. Analyze. É para utilizar os dados do áudio. Ok. Porque depois vamos utilizar os dados do áudio para manipular o vídeo. Transforma o spectrum num valor que conseguimos utilizar para manipular os valores do outro operador, que vamos agora começar a adicionar. Não, não conseguimos ligar, temos que. Sim. Ok. Para organizar isto na minha cabeça, para isto ser o mais legível possível, porque atiramos assim um canto de cabeça e perdemos. Vamos adicionar um vídeo device in, que vamos ligar à nossa webcam, computador. Vão clicar e depois aqui do lado direito, tem um device. E se tiverem a câmera bloqueada, têm que desbloquear para conseguir aparecer a webcam. Eu acho que é bastante straightforward, alguém dá aquela para ter alguma dificuldade. Já está toda a gente a ver-se assim próprio no computador. Pronto. E agora entra aqui a parte em que vamos manipular a informação do vídeo juntamente com os valores do áudio para criar esta reação final da edição. Como é que precisa disto? Consegue ver bem? Consegue explicar? Consegue explicar esta parte aqui? Sim. Ok, a partir de então da webcam vamos adicionar outro MED, mas desta vez dos tops, que é dos objetos de vídeo. MED. Mas dos. Não. Adiciona e depois já o próximo bloco e ver como é que esse reage. Esse é mais descritivo que estamos a fazer. Vou adicionar o Math e o Chroma. Exatamente. E agora se clicarem no botãozinho para aparecer no ecrã para ver melhor, clica numa coisinha azul. Uma ligação para aparecer. Ok. Pronto, estou a definir os valores. Sim. Nós temos dois problemas, mas não pode ser a imagem da câmera. Sim, mas a instalação é errada. Um,
Sim, e assim tenho um bom motivo. Tranquilo. O médico do Ministério da Saúde. O motivo serve para... para alterar a imagem personal totalmente pela. A seguir ao mar, ou a seguir. A seguir. Depois vamos ir ao médico e assim e alterar algumas coisas. Foi as alterações que fizeram no mar? Nenhuma, depois é que vamos alterar. Só não falamos é que faz a alteração. Sim, ainda não explicamos as alterações do Chrome. Mas basicamente no Chrome aqui, é um Chrome aqui, logo vamos fazer uma máscara na, no view, mudamos o view max mais ou menos para 30 já, 40. Não precisa que seja igual. Vão vendo mais ou menos. O método, agora podes, o método é agora que tu mudas os valores, não é? Tentei ter um efeito mais ou menos. É um bocado de... É que não há valores certos, podem explorar da forma como quiserem. Dependendo também das situações de luz e de fundo, isso vai tudo alterar a forma como a câmara em Touch Design vai editar e fazer o alpha channel do outro vídeo. Mais ou menos isso, eu acho que não sei se é que tem nesse objeto, mas até podes conectar já a informação desse. Exato, é o Chrome, não é? Exatamente. E aqui já podes adicionar essa informação aqui para alterar os valores de cima. Mas pode fazer só alguns exemplos, só para ser mais próximo. Mete no QMax, se calhar. Vocês. Já explicas aí também. Vão ao analyze do áudio e carreguem uma estrelinha. Deixa a estrelinha aqui. E dá para retirar o valor e colocar na saturação máxima do chroma aqui. Escreve. Export, scroll, yeah. E agora? Eu dei no. Agora vais ter que multiplicar mais o valor. Daí termos o MET, que agora vamos aqui ao MET, e dependendo do resultado que nós queremos, conseguimos multiplicar. É só o MET, nada, o MET baixo. Sim, posso. É tipo 20, MET esquerdo menos 20. Não dá para ver. Não dá para ver. Pronto, agora está um bocadinho mais interativo. Sim, está até isolado os brancos. Não está a fazer exatamente. Temos que pôr em outro sítio. Estás a calcular o fio, não estás? Não está a usar o valor? Está. Olha a fala, vê qual.
Está ali a reagir. Eu não sei se esse é o novo valor, não vou falar com as coisas. Muito interessante, também é que tínhamos esse. Vamos usar agora o exemplo aqui do objeto pré-feito. Nós temos na saturação máxima. Está nesse? Será que mexeste no mestre sem querer? Não. Eu sei. Mete outra vez um objeto. Eu estou apontado, não estás a ver. Eu estava apontado, não estás a ver. Diz. Feito com o Tiago, mete um. Eu tinha um ponto que disse aqui. Clica no limite, senão vai ser difícil. Ok, agora. Ainda está. Mantém as cores. Nós é que estávamos a ver o fundo branco, por isso dá para ver muito bem. Mas pronto, agora está. Como podem ver, já está a funcionar como deve ser. Mas agora nós queremos pegar nesta informação e transformar numa coisa um bocadinho mais abstrata. Ou seja, agora vamos pegar nos valores de pixels. E acho que acredito que é com o Edge, não é? Vamos criar uma linha à volta, essencialmente, a barreira entre este Alpha Channel e o vídeo que não está a ser excluído. Ou seja, é criar aqui umas linhas à volta deste. Mas pronto, já vão ver. Vou adicionar um Edge, um Noise. É um Noise primeiro ou é o Edge? Sim. Vão clicar neste aqui no Analyze. Tem aqui este maiszinho no canto. Vocês têm que clicar para estas bolinhas que estão a aparecerem. Certo? Depois selecionam o bloco onde querem colocar essa informação. Sei, neste caso foi aqui o saturação máxima. Certo? E depois arrastam. Fica no bloco e arrastam a informação para ali. Estão a conseguir acompanhar? Não sei, a minha parece uma vermelha, não sei se tem a ver. O máximo disso é 20 ou 10. Vocês conseguem selecionar e pôr qualquer valor acima disso para o momento de tal unidade ou 10, pode ser 20, pode ser 50, pode ser 50. Que é o que utilizamos para funcionar amanhã. Só ver 10 é um efeito que não aparece. Acho que é muito
Como é que tu cancelas o link direto? Como é que cancelas o link direto na mais igual? O colega. Como assim? Esta reação que está através do quarto 1, foi através do analyze da validade do departamento. Bem que nós, em termos de uma diagrama, nós percebemos que eles estão bem ligados. Uma única forma é ir ao. Deixa eu olhar lá para a cadeira. Não. Ele diz que fala o pontinho daquilo, não é? Tem uma setinha. Uma setinha na cadeira. No analyze. Sim, diz que está aí, tem uma seta que vai do analyze para o vídeo. Não é um cordão, não é como os cordões que ligamos os elementos, é uma seta que vai e diz a direção. Só vir de lado. Ah, ok. Explicar nele, né? Então, já consegui ter esta reação visual. E agora está a receber a questão. Eu não sei.
Não,
O objetivo é reforçar a imagem, mas não depois a gente falar. A gente já conseguiu perder o até a gente
Está a fazer uma coisinha, está a tentar pôr um vestido de áudio, mas o vestido está a ver stereo, por isso em vez de estar a dar export um valor, está a dar export de 2, e o programa não está a gostar disso. E eu ouvi ontem que havia uma forma de dar average só que está. Sim, pois, é, mas eu só queria um nome. Eu já tenho aqui uma opção de. Tem? Dentro do próprio do sim. File? Composite. Composite, pronto, exato. Outra forma de saber se quer dizer, eu tenho que ter opção de sentar mais dos canais. Eu disse o preservo, deve preservar quando nos canais. Eu não sei se você está fazendo isso.
Sim, eu posso separar os genes. Isso é muito bom. E podem se podem se fazer só para comprar o que é que adicionamos o age, adicionamos o render, o comp, né? E fazemos o overlay e depois adicionamos. Queres fazer o age e o void ou fazemos só o age? Eu depois faço. Ok, ok. Temos o age e depois temos o component, depois juntamos a transformação. Ok. Depois. Sim. Agora. Okay. Ligado, depois de terem chroma key, vão ligar ao chroma key um objeto top chamado edge. O objeto edge vai fazer aquilo que eu tinha explicado ao bocado, que vai pegar no alpha e vai pegar onde tem cor e vai fazer uma linha. Olha ali para aparecer melhor. Pode ser mais alguns valores só para brincar. Outra vez, estes valores são valores que também podem ser manipulados por uma dessas caixas aqui. As opções de organização são praticamente infinitas. Sim. O que eu faria é aumentar um bocadinho o nível de preto. E a força no máximo, no edge, nos parâmetros. Se quiserem, depois podem. Mudar a cor. E, mais uma vez, se calhar, até interessante nós fazermos, pegarmos, se calhar, esse valor aí também, colocarmos aqui, só para ser ainda mais. Pegarmos esse valor aqui e pôrmos aqui, só para assim. Graças a Deus, foi no outro. Não sei. Nós fizemos para pegar outra vez o mesmo valor que nós temos no analyze do som, mas é que exportamos o valor para a cor. Podemos exportar o mesmo analyze para o estado. Claro que se quiséssemos ter mais cores, depois tínhamos que transformar o analyze num range de números que fosse mais compatível com o das cores. Porque nós estamos a usar isso para outro efeito, então temos um número de 0 a 1 e não de 0 a 100. Mapeaste o valor onde? No X-Color? Sim. Sim.
É só mais um exemplo para mostrar as possibilidades dessa reação, pegar-nos o mundo. E não precisa ser exatamente do microfone, também tem operadores que reproduzem ruído e com esse ruído podes pegar um valor e pôr aí também pode ser uma coisa completamente aleatória. Exato, vais dizer. O Edge decidiu o novo tempo. Não ligues, não falta ainda, acho que. Como é que está aqui? Como é que está aqui? Exato. Está com valores negativos. Temos que pôr, temos que multiplicar. Steve Rotmus. Constraints. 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 Está com negativos. Central zero. Não está. Não estava a conseguir fazer mais isso. Oh, temos que pôr num. Não pode ser diretamente assim. Temos que pôr o analyze primeiro. Temos que pôr um analyze. Temos que pôr outro analyze para conectar analyze. Mais. Vocês estão a conseguir saber acompanhar? Obrigado. Vou ligar o analyze ao Edge. Como está? Conectar isso, não vou estar conectado. O noise é sozinho, é o input tipo original. Muito bem. Está um bocadinho de nós. Mas não sei se isso vai ser útil no composite. Não. Mas pronto, isso é só um exemplo, mas o que nós queremos fazer é pegar nas coisas original do vídeo e fazer um overlay por cima estas linhas que vão ser criadas. Mas vamos posicionar o composite. Também está nos tops, então trabalhar com o vídeo vai ser sempre aqui. E agora, neste no Spawn Composition, o Composite tem mais que um input, não é? Temos que pôr o input do vídeo original. Basicamente, o Composite é para juntar dois inputs de vídeo, ou só dois. Dá para juntar mais, dá para juntar mais. Troca aqui, que é mais fácil. Eu acho que eu tenho. Isso é um sistema de layers? Sim. O Edge já não está conectado ainda. Mas o operation é que estava diferente, não tinha multiplicado. Mas está a dar erro, mas está a funcionar? Ou...
Não é programático live, acho que é a diferença. Eu tenho um composite. Deve ter o Y de filme, esse não tinha o Y filme. É o Y filme. Não, não está a funcionar exatamente. Olha, tira a conexão com este novo. Oh, está funcionando. Não, vamos abrir. Mas é uma coisa diferente. Vocês podem juntar ou a câmera já direta ou depois do chroma aqui. Se juntarem a câmera, vai ficar mais ou menos assim. Só